Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog para vocês. Hoje é domingo. Eu tô aqui na casa da minha mãe, já cheguei aqui, não tem ninguém. Guilherme tá aqui, ó. E aí, galera? E eu vou filmar o dia de hoje para vocês. Vamos ver o que a gente faz de bom aqui. Espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nada. Roda a vinheta, vamos comigo. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement. Chegamos aqui, na verdade a gente encontrou elas num caminhão ali, aí elas pegaram o Anthony e foram resolver algumas coisas. O Guilherme tá aqui, ó. Celular. A gente tá aqui, daqui a pouco elas chegam e eu mostro pra vocês. Somos só nós. Já são 11 horas já. Então tá, daqui a pouco eu volto e mostro mais pra vocês. Já chegaram aqui, já estão se arrumando que vão sair. A Katiuski e a Alicia. Anthony tá aqui, ó. Guilherme tá aqui também, que eu já tinha mostrado. A Alicia tá ali chorando, ó. Que ela vai pro teatro da Cinderela, mas a Katiuska já tá pensando muito bem se vai levar ela, né, Katiuska? Verdade. Ali é umas. Ah, gente, depois se vocês quiserem, vocês entrem em contato comigo que minha mãe vende roupa de cama, várias coisas, tá ali, ó. Se vocês quiserem, tá? Aí são bem boas as coisas dela, ela tá aqui, ó. Como Tudo sempre que não tem gosta de amor. como sempre não tem não gosta de aparecer, né? Mas estamos aqui. Aí estamos aqui, estamos fazendo um almocinho aqui para almoçar rapidinho. As meninas vão sair daqui umas 2 horas. Aí vamos ficar aqui. Vamos ver se a Vanessa vem aqui, né? Que a Vanessa é igual turista, igual eu, nunca vem. E olha que ela mora na rua de baixo, hein? Aí, mas estamos aqui. Alice, tá chorando, com mal criação, como sempre. Vai passear, mesmo assim o choro não para. E o Guilherme tá ali já pedindo pra emprestar, ó. Então, gente, aí quem quiser, ó. Minha mãe vende, as coisas são ótimas. Tem cortina, toalha de banho, forro de cama, tudo, tudo, tudo. Tudo que vocês imaginarem, ela vende, tá? Aí vocês deixem nos comentários, tudo, que a gente faz, arma alguma coisa pra vim aqui ver alguma coisa, tá bom? Então tá, daqui a pouco eu volto aqui pra mostrar mais. Daqui a pouco a gente vai lavar lá o caminhão do Guilherme também. Vamos ver como que vai ser nosso dia. Nossa tarde, né? E daqui a pouco. Gente, estamos aqui agora, o Guilherme tá lavando o caminhão. Aqui, ó. Quer dizer, já acabou, né? Eu até esqueci de mostrar, mas abre lá, Guilherme. Vou mostrar pra vocês o caminhão que eu nunca mostrei por dentro. Contra a luz. Ó, gente, que legal, tem a prateleira. Dá pra ver, ó. É porque meu celular tá embaçando na câmera da frente. Ó, tem um plástico ali. Pisei assim, a cortina, né, de plástico. Pra segurar o frio, aí tem essas prateleiras. É bem bonito, bem diferente do que o outro. Tem. Ó, é branquinho. É uma master, né? É lindo. Vanessa chegou aqui, tá aqui conversando. Vanessa. Hello, besties. Então, acabou de chegar, vai almoçar. A gente já almoçou, né? Aí eu ia mostrar pra vocês a gente lavando, mas aqui eu ajudando essa correria, nem mostrei. O Antônio tá dormindo lá. Aí quando o Antônio dormiu, a gente correu pra lavar, pra agilizar, né? Agora eu vou fazer minha sobrancelha. E estamos aqui na rua, tomando um arzinho. Tá cansado? Eu tô. Só de pensar em voltar amanhã já, né? Passar rapidinho o dia, a folga. Mas amanhã hoje eu vou deixar o Antônio aqui com a minha mãe. Vai ficar aqui que minha mãe tá de férias. Vai curtir um pouco ela. O que que é isso aqui? Sei lá. Estamos aqui, ó. Estamos sentados ali, minha mãe, Vanesca. E ó, o Antônio acordou. Vai lá, Vanesca, pega lá. Vamos descer, vamos, vamos. Antônio tá aqui mamando, ó. Só porque eu falei que ele tava dormindo, já acordou. Antônio. Olha lá, ó. Gente, a gente tá aqui agora indo na Seara levar o caminho do Guilherme. Já saímos da minha mãe. Eu ia filmar mais pra vocês lá, mas descarregou. Aí eu coloquei um pouquinho pra carregar, pra poder filmar agora, né? E o Antônio ficou lá, que a mãe tá de férias. O Antônio vai ficar uns 2 dias lá com a minha mãe.
Guilherme tá ali dirigindo, ó. E a gente tá vindo deixar o caminhão aqui. Porque amanhã já é segunda, ele trabalha amanhã, né? Ai, vamos passar rápido o final de semana. Vamos parando aqui no posto aqui perto pra ele abastecer. Vamos deixar o caminhão lá e depois já vamos pra casa. Chegando em casa, eu mostro mais pra vocês quando eu chegar lá, tá? Tá parando aqui. Abastecendo aqui, ó. Tô cansado de domingo, nossa. Vamos passar rápido. Eu ia fazer uma sobrancelha, peguei a pinça lá na minha irmã, tudo pra mim fazer, mas eu tô morrendo de dor de cabeça. E aí eu fiquei com preguiça de fazer. Desculpa, eu sinto uma dor absurda fazendo. Aí eu não tive coragem. Fiz um pouquinho. Parei porque tava doendo. Mas é isso. Ainda me fui lá pagar. Tamo aqui. Não sei se eu vou conseguir subir lá na Seara hoje, porque não tem a comando. Um bilhetinho pra subir, né? Que hoje é domingo. Mas se eu subir, eu mostro lá. Se não, só lá em casa, tá? E daqui a pouco. Cheguei em casa, tem um tempinho, uns 15 minutos. Agora eu tô fazendo um lanchinho aqui, chocotone com suco. Deixa eu pegar aqui. Suco. O Guilherme tá ali deitado assistindo. Porque a gente já vai dormir. E acho que só, não tem nada pra fazer aqui mesmo. Eu vou começar a editar esse vlog pra vocês. E já tô encerrando, vou encerrar o vlog aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do meu domingo. Não esqueça de deixar o like, tá? Se inscrever no canal. E até o próximo vlog. Um beijo, tchau!